macia. A goiabadinha em cima, crocantezinho, ó. Sério, olha, eu queria muito que vocês estivessem aqui. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Tudo bem, Jorge? Olá, mulher, tudo bem? E aí, que tal a gente fazer um bolo pra gente comer logo, logo mais tarde, Jorge? Eu gosto. Você em casa gosta? Esse bolo, mas fica gostoso. Pensa naquela massa super macia, tem goiabada. Opa! E tem coco também. Delícia. Então é um bolo cocado de goiabada. Puxa, perfeito. Maravilha, né? Quer dizer, é um bolo simples, caseiro, mas com toque super especial, ó, que já sai, ó, recheadinho, com cobertura, prontinho do forno. Só imaginando aqui. Então, ó, não fica imaginando só, não. Separa os ingredientes, que a gente já vai fazer a receita. Mas antes da gente começar a receita, eu quero pedir pra você, ó, que ainda não é inscrito aqui no canal, se inscrever, né, Jorge? É verdade. Ativa o sininho pro YouTube lembrar você sempre que tiver receitas, novidades por aqui também. E assim você não perde nadinha, nadinha. Aí é facinho. É fácil, é só clicar no botãozinho vermelho aqui. Ó, a gente começa a receita, ó, com os ovos. Vou colocar ovos inteiros aqui. Coloque já o açúcar refinado e a gente vai misturar bem. E aí você vai misturar, ó, na mão mesmo, ó. Gente, esse bolo é muito simples. A gente não precisa nem de liquidificador e nem de batedeira. Claro que se você quiser fazer no liquidificador, pode fazer, tá? Fica a seu gosto. Ó, gente, esse bolo é um bolo bem macio. A gente vai fazer com óleo. Cada ingrediente que a gente vai acrescentando aqui, a gente vai misturando bem. Já vou alternando aqui, ó, com o leite e a farinha de trigo. Farinha de trigo sempre peneirada, gente. Gosto sempre de avisar pra você não esquecer. Aí você vai pegar, ó, metade do coco ralado. Tá vendo, ó? Esse coco ralado é aquele coco ralado, tá vendo? Em flocos. Vou colocar metade aqui na massa. Deixei uma parte aqui que a gente vai usar daqui a pouco. E por último, fermentinho para bolo. Aí você vai misturar delicadamente e a massa já está pronta. Olha que rapidinho, Jorge. Rapidinho. Tá vendo? Dá para você fazer agora mesmo. Olha a massa como fica. Pedacinhos de coco. Pronto. Vamos colocar na forma. Para assar a massa desse bolo, eu vou usar essa forma que tem o tamanho de 28 centímetros por 18 centímetros. Eu untei com manteiga e enfarinhei. Ó, gente, espalhei bem a massa aqui, ó, tá vendo? E agora a gente vai colocar aqui as goiabadas. Tá vendo as goiabadas? Eu cortei, ó, em fatiazinhas, olha, tá vendo? E aí eu vou empanar elas na farinha de trigo. Aí a gente vai colocando as fatias, ó, em cima da massa. E aí assim, é muito a gosto também. Se você gosta de bastante goiabada, coloca bastante. Gosta menos? Coloca menos. Eu gosto bastante de goiabada. Você gosta de bastante? Quando eu era criança, eu gostava de comer goiabada com pão, com margarina. Ainda era aquela goiabada de lata redonda. Ah lá, olha só. Existe isso ainda? Ah, ainda deve ter por aí. Não lembro, Jorge, de ver no supermercado. Se você souber, deixa aí nos comentários pra gente, né, Jorge? Exatamente. Ó, lembra do coco ralado que eu falei pra você deixar reservado? Ah. A gente vai usar agora. Então esse você vem fazendo assim, ó. Joga por cima. Espalha bem. Esse coco ralado, ele vai formar uma casquinha. Você vai ver. Pra umedecer bem, a gente vai colocar agora leite condensado. E não se preocupe, porque não vai ficar muito doce não, tá? Ó, agora sim podemos levar pro forno. Forno pré-aquecido, sempre a 180 graus pra gente passar um bolo. E aí vai ficar por cerca de uns 30 minutos. 30 minutos. Notou que ele tá douradinho por cima? A gente já retira do forno. Olha só, meus amores. Já assou o nosso bolo. E ele já está frio também. Então já vou cortar aqui pra você ver as fatias. E ó, já dá uma olhadinha. Ó como ele fica bem sequinho por cima. Ó,
Olha, gente, a fatia super macia. Que bolo úmido e macio. E ó, tá vendo aqui? A goiabadinha em cima e por cima. Crocantezinho, ó, do coco ralado. Gente, esse bolo tá um espetáculo. Gente, sério, olha, eu queria muito que vocês estivessem aqui, porque tá um perfume esse bolo. Ele é muito perfumado, macio. Ó, quer provar? Ó. Gente, vocês têm que fazer mesmo. Ficou muito, muito maravilhoso. A massa, ela ficou super saborosa, úmida. Um saborzinho de coco. Lembra que a gente colocou o coco ralado na massa? Deu um taco super especial. E essa goiabada, que ela se manteve em cima, ficou um efeito super bonito. E é difícil, né? Quem faz muito bolo de goiabada sabe que deixar a goiabada por cima é complicado. E você viu só? É só usar essa técnica. Corta ela mais fina, maiorzinha, nas fatias mais largas. E empana também na farinha de trigo. Aí não tem erro. E vocês, meus amores, conta pra mim, gostou dessa receita? Então, ó, não esquece de deixar o joinha aí, porque eu amei essa receita, eu tenho certeza que vocês vão fazer em casa e vão voltar pra me falar que gostou também. E não esquece de tirar a foto, tira uma foto bem bonita, me marca com @dicadanaka pra eu postar lá nos stories do meu Instagram. Se você não me segue por lá, bora me seguir também, que tem sempre novidades, tem receitas inéditas por lá também. E é isso, amei a sua companhia, aquele, ó, beijo super especial no coração e a gente se vê muito em breve. Ó, piscou o olho, eu tô de volta. Tchau!